Olá, em primeiro lugar, eu espero que você esteja bem. E nesse vídeo, vamos fazer o tapete ouro. Essa peça é mais uma criação da amiga Anita Oliveira, e eu quero agradecer a Anita pela gentileza de permitir que eu fizesse o passo a passo dessa linda peça. Quero também convidar você para conhecer a página Anitta Artes e ver os lindos trabalhos que ela faz. Eu deixei o link da página no primeiro comentário se você quiser conhecer. Bem, então agora vamos voltar a falar aqui do tapete. Essa peça é uma peça muito fácil e muito rápida de fazer. Também é muito fácil de aumentar tanto o comprimento quanto a largura. Logo adiante, eu já vou dar orientações de como aumentar essa peça. Eu vou filmar com vocês esse tapete menor aqui no vídeo. E a medida dele é a seguinte: 63 centímetros de comprimento por 44 centímetros de largura. O tapete maior, ele ficou medindo um metro de comprimento por 44 centímetros de largura. E se você fizer esse tapete por esse vídeo gostar do resultado, por gentileza deixe o seu like, o seu comentário e compartilhe com outras pessoas. E se gosta do meu trabalho e ainda não é inscrito em meu canal, então se inscreva, clique no sininho e fique por dentro de todas as novidades. E eu usei para fazer essa peça um cone de barbante na cor amarelo ouro em fio número 6 e trabalhei com agulha de 3 milímetros e meio. Eu fiz com o fio 6, mas você pode fazer no fio 8 que vai ficar ótimo também. Inclusive, a foto que eu usei para tirar esse modelo que eu peguei lá na página da Anitta, foi trabalhado com Fio 8 e ficou muito bonito. Então, se você quiser ver como que fica no fio 8, vai lá na página da Anitta que tem uma foto desse modelo no fio 8. E eu vou fazer um joguinho com três peças desse modelo. Então, eu já fiz aqui o tapete de um metro que vai ser para a pia da cozinha e vou fazer dois menores desses aqui. Então, para fazer um joguinho de cozinha completo, você vai gastar aproximadamente. 1,200 gramas de barbante. É bastante econômico esse modelinho aqui. Então, com e kg, você consegue fazer um joguinho de três peças. Bem, então agora deixa eu falar para vocês como aumentar o comprimento dessa peça. Dá para fazer esse tapete aqui no comprimento que você quiser. É só você aumentar as correntes iniciais em múltiplos de 5. Por exemplo, esse tapete menor aqui, eu comecei com 41 correntes. O maior eu comecei com 101 correntes, então eu trabalhei 60 correntes a mais para fazer esse tapete maior. E 60 é um múltiplo de 5, porque 5 vezes 12 é igual a 60, então um múltiplo de 5. E aí vai você, pode colocar 65, 70, 75, 80, e aqui olha. Depois que eu trabalhei as 101 correntes iniciais, eu acompanhei o passo a passo, igualzinho, eu mostro para vocês aqui nesse vídeo, né? Eu voltei cinco correntes atrás para trabalhar o meu primeiro ponto alto. E fui fazendo os grupinhos de três pontos altos separados por duas correntes, pulando dois pontos de base. Até o final aqui das 101 correntes. E depois, fui trabalhando todo o restante com o mesmo padrão. Única diferença, é lógico, né, que nós vamos ficar. Com mais leques aqui na parte do comprimento. E a orientação para fazer mais larga essa peça, eu vou passar quando a gente chegar lá no momento onde continua fazendo mais voltas para aumentar. Então, na volta 12 desse vídeo, eu vou passar a orientação de como fazer mais largo. Bem, então é isso, gente. Vamos lá para o passo a passo. Começo fazendo um cordão de correntes com 41 correntes. Em seguida, eu conto voltando atrás. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. E na quinta corrente faço um ponto alto. Venho para a corrente à frente faço mais um ponto alto. Então, aqui trabalhei um grupo com três pontos altos. Agora, eu faço duas correntes, venho na base e pulo uma, duas, a partir da terceira corrente, eu trabalho mais um grupo de três pontos altos, fazendo um ponto alto em cada corrente de base. Então, esse aqui será o padrão dessa volta. Nós sempre vamos trabalhar grupinhos de três pontos altos, separar com duas correntes, pular duas correntes na base e a partir da terceira, trabalhar mais três pontos altos. Então, vamos assim até o final do cordão. No final, teremos aqui oito grupos de três pontos altos. Vou fazer os meus. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito grupos de três pontos altos. Agora, eu faço seis correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Laço, viro aqui a peça e vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Então aqui está trabalhei três pontos altos, fazendo um ponto alto para cada ponto de base. agora aqui é só fazer duas correntes e trabalhar mais três pontos altos sobre esses próximos três pontos. Então nós vamos fazer aqui desse lado também oito grupos de três pontos altos separados por duas correntes. Eu vou fazer os meus e vem trabalhei o segundo lado aqui da primeira volta com os oito grupos de três pontos altos. agora é só fazer aqui mais seis correntes uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Fez as seis correntes, vem na terceira corrente que fez para começar aqui essa volta e prende aqui um ponto baixíssimo. Agora, vamos dar início à segunda volta. Eu vou começar caminhando com três pontos baixíssimos até essas duas correntes aqui. Chegando nas correntes, eu vou subir mais três correntes, fazer mais um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Então aqui eu trabalhei um leque com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Completou o leque é só laçar. Vir nas próximas duas correntes aqui trabalhar outro leque. Completou o leque? Direto, laça, vem no próximo intervalo de correntes e outro leque. E vamos assim em todos os intervalos aqui de duas correntes que nós temos. No final, teremos aqui sete leques. Eu vou fazer os meus e vem. Trabalhei os meus sete leques e cheguei aqui naquelas seis correntes que viram para o outro lado. Então, essa aqui vai ser a parte mais estreita do tapete. Então, vamos trabalhar nessas seis correntes. Então, aqui, depois desse último leque direto, eu laço, venho nas seis correntes e faço aqui dois pontos altos. Depois desses dois pontos altos, eu faço três correntes. Uma, duas... Três. Depois das três correntes, eu trabalho aqui quatro pontos altos. Depois desses quatro pontos altos, eu faço uma corrente, venho aqui nas correntes de base e trabalho mais quatro pontos altos. Depois de fazer esses quatro pontos altos, faço uma, duas, três correntes. Venho aqui na base e mais dois pontos altos. Bem, então nos dois intervalos que nós temos de seis correntes aqui dos dois lados, nós vamos trabalhar com esse padrão: dois pontos altos, três correntes. Quatro pontos altos, uma corrente. Mais quatro pontos altos, três correntes e mais dois pontos altos. Depois é só laçar e começar a trabalhar os leques nos intervalos de duas correntes aqui desse lado. Então eu vou completar todo o restante da segunda volta com essa orientação e vem. Trabalhei o restante da segunda volta com o padrão que orientei aqui para encerrar. É só fechar com um ponto baixíssimo na terceira corrente que fizemos para iniciar. Bem, e agora, vamos começar a terceira volta. Eu vou começar caminhando com dois pontos baixíssimos. Então, aqui, caminhei com os dois pontos baixíssimos e cheguei nas correntes do leque. E aqui, gente, olha, todas as voltas até o final do tapete, elas serão iniciadas igualzinho. Eu estou mostrando essa daqui. Então, nós sempre vamos começar. Com dois pontos baixíssimos até as correntes do leque, e sempre vamos trabalhar um leque sobre esse leque de base. Então aqui eu subo três correntes, faço mais um ponto alto, mais duas correntes e mais dois pontos altos. Então, aqui está fiz um leque sobre o leque de base, completou o leque, laça, vem nas correntes do próximo leque e aqui faz outro leque Completou o leque laça vem nas próximas correntes do leque mais um leque Bem então aqui olha na parte mais comprida dessa peça, é só isso daqui para trabalhar. É leque sobre leque, os leques sempre iguais com os dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Então, é muito fácil de fazer esse tapete. Então, eu vou aqui fazer o meu até chegar aqui na parte mais estreita e vem. Trabalhei os sete leques e encontrei a parte mais estreita do tapete. Então, aqui nós vamos trabalhar da seguinte maneira. Depois do sétimo leque direto, vou laçar. E vou fazer aqui um grupo de quatro pontos altos, então eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto e mais dois aqui no intervalo de correntes Trabalhei quatro pontos altos, fez os quatro pontos, faz uma duas três correntes, então sempre para virar aqui os cantos eu vou fazer três correntes. Fez as três correntes agora eu vou trabalhar aqui mais um grupo de quatro pontos altos. Então, eu vou fazer dois pontos aqui nas correntes e um por um nesses próximos dois pontos altos Então aqui está trabalhei quatro pontos altos agora eu faço uma corrente venho. Naquela corrente que eu fiz aqui e trabalho aqui dois pontos altos. Fez esses dois pontos altos? Faz uma corrente, laça, pula aqui de base. Um, dois, e a partir daqui trabalha mais quatro pontos altos, fazendo um por um nos pontos altos e dois nas correntes. Então, aqui está. Trabalhei mais quatro pontos altos. Agora são três correntes. E mais quatro pontos altos, dois aqui nas correntes e um por um nesses pontos altos. Bem, então, nos dois lados da parte mais estreita, nós vamos trabalhar com o padrão que mostrei desde aqui até aqui. E completou aqui esses últimos quatro pontos altos, tão direto laça e vem trabalhar leque sobre leque na parte mais comprida. Bem, então eu vou completar o restante da minha terceira volta com a orientação que eu passei até aqui. Vem, trabalhei todo o restante da terceira volta, encontrando o início, eu fechei com um ponto baixíssimo na terceira corrente. E iniciei a minha quarta volta e trabalhei aqui a parte mais comprida da quarta volta com o mesmo padrão que eu fiz aqui na volta de baixo. E todas as vezes que nós completarmos aqui o sétimo leque, nós vamos começar a trabalhar a parte mais estreita da seguinte maneira: nós vamos sempre fazer um ponto alto sobre cada ponto alto que nós temos aqui de base e mais dois pontos altos aqui no intervalo de correntes. Então a cada volta nós vamos aumentar dois pontos. Aqui virando o canto, então se na de baixo eu fiz quatro pontos altos nessa eu vou fazer seis Aqui está trabalhei os meus seis pontos altos agora eu faço três correntes e trabalho aqui. Mais seis pontos altos fazendo dois aqui nas correntes um por um nesses próximos quatro pontos altos Trabalhei mais seis pontos altos aqui, então olha nesses dois lados aqui. Nós vamos trabalhar com o mesmo padrão. Então, desse lado aqui também faço seis pontos altos, três correntes e mais seis pontos altos. E depois de completar aqui esse segundo grupo de seis pontos altos, eu vou fazer uma corrente, vou laçar e vou trabalhar dois pontos altos em relevo sobre esses dois pontos altos aqui. Então, olha, passo a agulha por detrás aqui desse ponto alto, busco a linha e trabalho aqui um ponto alto. Laço de novo, venho no segundo ponto alto aqui, passo por detrás do ponto, busco a linha e faço mais um ponto alto em relevo. Então ficou assim. Se você não gostar de trabalhar pontos altos em relevo, você pode trabalhar pontos altos normais sobre esses dois pontos altos, mas dá um detalhe tão especial no tapete, esses dois pontos altos aqui em relevo. Bem, depois dos dois pontos altos em relevo, é só fazer aqui uma corrente e repetir aqui os seis pontos altos, três correntes e mais seis pontos altos. Eu vou fazer o meu aqui, vem. Bem, então aqui está, completei a parte mais estreita aqui da minha peça. Agora então é só ir trabalhando leque sobre leque e fazer a outra parte mais estreita com o mesmo padrão que mostrei aqui. Bem, então eu vou completar o restante dessa volta com essa orientação e vem. Completei o restante da quarta volta e iniciei a minha quinta volta fazendo aqui os leques, e a parte mais estreita aqui da quinta volta, ela será trabalhada fazendo oito pontos altos, três correntes e mais oito pontos altos. Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Trabalhei aqui. Um ponto alto para cada ponto alto e mais dois nas correntes. Fiz três correntes e repeti aqui mais oito pontos altos, começando com dois pontos altos aqui nessas correntes e um ponto alto para cada ponto alto. Agora eu faço uma corrente e trabalho dois pontos altos em relevo sobre esses dois pontos altos em relevo aqui de base. Então, em todas as voltas, sobre esses dois pontos altos que nós temos. Aqui na parte mais estreita nós vamos trabalhar pontos altos em relevo. Então olha, sempre vai ser assim nesse local aqui. Depois é só fazer uma corrente e a partir desse próximo ponto alto trabalho aqui mais oito pontos altos, três correntes e mais oito pontos altos aqui. Então aqui repeti os oito pontos altos, as três correntes e mais oito pontos altos. Agora aqui direto a gente laça e vai trabalhando leque sobre leque. Bem, então é com esse padrão que é trabalhado a quinta volta. Vou completar a minha e vem. Completei a quinta volta com o padrão que orientei. Em seguida, eu iniciei a sexta volta e trabalhei aqui os sete leques. Depois de fazer o sétimo leque, eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos altos. Fiz três correntes e mais dez pontos altos. E depois desse segundo grupo de dez pontos altos, eu fiz uma corrente, os dois pontos altos em relevo, mais uma corrente e repeti aqui, os dez pontos altos, três correntes e mais dez pontos altos. E agora é só laçar e trabalhar aqui leque sobre leque, e depois na parte mais estreita do lado de lá. Trabalhar com esses grupos de 10 pontos altos, três correntes e mais 10 pontos altos e os dois pontos altos em relevo. Então eu vou completar a sexta volta com essa orientação. E vem, trabalhei todo o restante da sexta volta e iniciei aqui a minha volta de número 7. Fiz os leques e depois do último leque, trabalhei. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 pontos altos. Fiz 3 correntes mais 12 pontos altos e depois desse grupo de 12 pontos altos fiz uma corrente, dois pontos altos em relevo, uma corrente e repeti aqui. 12 pontos altos, 3 correntes e mais 12 pontos altos. E deixa eu falar uma coisa. Eu vou mostrando aqui volta por volta a quantidade de pontos. Porque às vezes a pessoa é iniciante no crochê e fica com algumas dúvidas, mas para você que é mais experiente já, nós vamos seguir com esse padrão aqui até ficarmos com o total de 22 pontos altos aqui em cada lado. Então se você quiser fazer direto aí até ter 22 pontos altos, você não precisa ficar assistindo o vídeo. Bem, então é isso. E agora é só trabalhar nessa outra metade aqui que falta ainda da volta com o mesmo padrão que eu acabei de mostrar até aqui, eu vou completar o restante da minha sétima volta e vem completei o restante da volta 7. em seguida iniciei a volta oito fazendo aqui os sete leques e aqui no canto eu trabalhei um, dois, três, quatro cinco, seis, sete, oito, nove dez, onze, doze, treze quatorze pontos altos em seguida fiz as três correntes e aqui trabalhei mais 14 pontos altos, uma corrente, dois pontos altos em relevo, mais uma corrente e de novo aqui fiz 14 pontos altos, três correntes e mais 14 pontos altos. E agora é só trabalhar nessa outra metade com o mesmo padrão que orientei até aqui. Então vou completar a minha volta de número 8 com essa orientação e vem. Trabalhei todo o restante da volta de número 8. Em seguida, iniciei a volta 9, fiz aqui os leques. Depois do sétimo leque, eu trabalhei 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 pontos altos, fiz três correntes e mais 16 pontos altos. Em seguida, uma corrente, dois pontos altos em relevo, mais uma corrente e aqui repeti 16 pontos altos, 3 correntes e mais 16 pontos altos. Agora é só seguir trabalhando a outra metade com o mesmo padrão que acabei de orientar até aqui. Então vou completar a minha volta 9 e venho. Completei a volta 9. Em seguida, eu iniciei a minha volta de número 10, fiz aqui os leques e virando o canto, eu trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pontos altos. Em seguida, fiz três correntes e trabalhei aqui mais 18 pontos altos, uma corrente, dois pontos altos em relevo, mais uma corrente e repeti os 18 pontos altos, as três correntes e mais 18 pontos pontos altos. E aqui então é só seguir trabalhando leque sobre leque, virar lá o próximo canto com o padrão que eu orientei desse lado aqui. Então é só isso para trabalhar a volta 10. Vou completar a minha e venho. Completei a volta 10, em seguida iniciei aqui a volta 11, trabalhei os 7 leques e virei aqui o canto fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 pontos altos. Em seguida, eu fiz três correntes e trabalhei mais 20 pontos altos, uma corrente, dois pontos altos em relevo, mais uma corrente, e aqui eu repeti os 20 pontos altos, as três correntes e mais. 20 pontos altos. Agora nós seguimos aqui trabalhando leque sobre leque e repetindo o mesmo padrão que eu acabei de mostrar até aqui. Então vou completar a volta 11, venho. Completei a volta de número 11. Em seguida, iniciei a volta de número 12 e fiz aqui os leques e virando o canto eu trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 pontos altos. Em seguida, fiz três correntes e mais 22 pontos altos, uma corrente, dois pontos altos em relevo, mais uma corrente, e aqui eu repeti. Os 22 pontos altos, as três correntes, e mais 22 pontos altos. E agora é só completar o restante da volta, seguindo a orientação que passei para vocês, até aqui. Então, vou completar a volta 12 e venho. Completei a volta 12. Em seguida, eu iniciei a volta 13 e fiz aqui os meus sete leques. E a partir da volta 13. Eu vou mudar aqui o padrão de trabalhar nessa parte aqui que eu estava fazendo só com pontos altos. Então, antes de eu continuar aqui a explicação da volta 13, eu vou orientar vocês como fazer mais larga essa peça. Então, olha, vamos voltar aqui para a volta 12, aqui nesse tapete. Eu fiz até a volta de número 12, trabalhando aqui os cantos com os pontos altos. E aqui na volta 12, eu fiz o total de 22 pontos altos aqui em cada lado virando os cantos. E agora nessa volta aqui que nós vamos fazer, eu vou trabalhar aqui cinco leques sobre esses 22 pontos altos. Então, se você quiser fazer mais largo, você vai aumentar de duas em duas voltas seguindo o mesmo padrão que nós fizemos aqui até a volta de número 12, que é ir trabalhando um ponto alto sobre cada ponto alto e dois pontos altos aqui na corrente. Então, nós vamos aumentando dois pontos altos a cada volta aqui que nós trabalhamos esses cantos com esse padrão. Então, se você trabalhar aí duas voltas a mais, você vai fazer 14 voltas e vai ficar com um total de 26 pontos altos aqui em cada canto. E... Quando for fazer o acabamento, igual eu vou mostrar aqui agora, você vai trabalhar o total de 6 leques sobre esses 26 pontos altos. Se você quiser aumentar mais quatro voltas e fazer o total de 16 voltas para depois trabalhar o acabamento que eu vou mostrar aqui agora, você vai ficar com o total de 30 pontos altos em cada lado aqui, virando o canto. E quando for trabalhar a volta do acabamento que eu vou mostrar aqui, você vai trabalhar o total de sete leques nesses 30 pontos altos. Então, dessa maneira que aumenta a largura de duas em duas voltas. Aí você pode ir aumentando o quanto você quiser, contanto que seja de duas em duas voltas, que sempre vai dar certo o acabamento que eu vou orientar aqui agora. E a cada duas voltas que você aumenta, vocês aumentam também um leque aqui na parte do acabamento, certo? Então, é isso para aumentar aqui a largura da peça. Bem, agora vamos continuar. Independente de quantas voltas você aumente aí, com a orientação que eu acabei de passar, você vai trabalhar essas três voltas aqui do acabamento com o mesmo padrão que eu estou mostrando. Então, vamos lá. Depois do meu leque de número 7, aqui na volta 13, eu vou laçar, vir sobre os pontos altos aqui do canto, vou pular um, dois, no terceiro ponto, eu vou trabalhar um leque. Então, olha, trabalhei um leque com dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos, usando um único ponto de base. Fez esse leque, laça. Agora vem aqui nos pontos altos e pula um, dois, três. E no quarto ponto, trabalha outro leque. Então, aqui trabalhei mais um leque. E daqui até encontrar o canto, todas as vezes que completarmos o leque, nós vamos laçar, vamos vir na base, vamos pular um, dois, três, e no quarto ponto, vamos fazer um leque. Então, vou fazer o meu até chegar no canto e vem. Bem, então, aqui eu trabalhei com o padrão que orientei e sobre os pontos altos eu fiz um, dois, três, quatro, cinco leques. Restou aqui de base, um, dois, três pontos altos e logo à frente tenho as correntes do canto. Então. Depois desse quinto leque, direto vou laçar, vir nas correntes do canto. Então, pulo esses três pontos. E aqui eu trabalho um leque com dois pontos altos, três correntes: uma, duas, três. E mais dois pontos altos. Então, olha, nos quatro cantos, os nossos leques vão ter três correntes. Trabalhou o leque do canto, laça, pula, um, dois, três, no quarto ponto trabalha outro leque. E vamos com esse padrão de pular três pontos de base e no quarto ponto trabalhar o leque, até chegar aqui nesse ponto, que sobrar só esses dois aqui, antes dos pontos altos em relevo. Então, vou fazer o meu até ali e venho. Bem, então, depois aqui de virar o canto, eu trabalhei um, dois, três, quatro, cinco leques, restou vazio aqui desse grupo de base, só esses dois pontos, e logo à frente, tenho os dois pontos altos em relevo. Então, aqui, olha, eu vou laçar, vou pular esses dois pontos, vir no primeiro ponto alto em relevo e vou trabalhar dois pontos altos. Depois dos dois pontos altos, faço duas correntes e venho no próximo ponto em relevo e aqui trabalho mais dois pontos altos. Então, olha, sobre os pontos altos em relevo, nós vamos trabalhar um leque distribuindo assim. Completou aqui esse leque, é só laçar, vir aqui no próximo grupo de pontos altos e pula. Um, dois, no terceiro ponto. Faz um leque, e a partir desse leque, nós sempre vamos laçar e vamos pular um, dois, três, e no quarto ponto vamos trabalhar outro leque. Depois, vira aqui o canto, igualzinho, mostrei nesse primeiro canto aqui. E trabalha nesses próximos pontos altos aqui, com o mesmo padrão também que eu orientei até aqui. Bem, então eu vou fazer o meu até completar aqui essa parte do canto dos pontos altos e venho mostrando como ficou. Bem, aqui está. Então, completei aqui o outro canto, fiz a mesma quantidade de leques em cada lado aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, depois. Virei o canto e de novo aqui um, dois, três, quatro, cinco leques. Sobrou vazio aqui nos pontos altos, só esses dois pontos. Depois aqui é só direto laço e vem trabalhar leque sobre leque nos leques aqui de base. Então é só isso para trabalhar a volta de número 13. Eu vou completar a minha com essa orientação e vem. Completei a volta de número 13 seguindo o padrão que orientei. Em seguida. Eu iniciei a volta de número 14 da mesma maneira que iniciei todas as outras voltas e fui trabalhando leque sobre leque até eu encontrar o leque que vira o canto. Então aqui eu fiz o total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 leques. E agora, eu vou virar aqui o canto. Então, aqui na volta 14, nós vamos virar aqui o canto da seguinte maneira: depois do meu leque, 12, direto o laço, e vou fazer aqui o total de quatro pontos altos. Então, vou trabalhar um ponto alto sobre cada ponto alto e dois pontos altos nas correntes. Então aqui está: trabalhei os quatro pontos altos. Agora eu faço três correntes: uma, duas, três, e trabalho mais quatro pontos altos, fazendo dois aqui nas correntes e um por um nos pontos altos. Na volta 14, os quatro cantos serão trabalhados com esse padrão: quatro pontos altos, três correntes e mais quatro pontos altos. Depois que vir o canto, todo o restante é trabalhado fazendo leque sobre leque. Então, aqui direto eu laço, venho nas correntes do próximo leque e trabalho o outro leque. Eu vou completar a volta 14 seguindo essa orientação e venho. Completei a volta 14 com o padrão que orientei. Encontrando aqui o início, eu fechei com o ponto baixíssimo. Agora, vamos trabalhar a volta de número 15. Eu vou começar com um ponto baixíssimo nesse próximo ponto alto, depois do ponto baixíssimo, eu puxo uma linha aqui pelo pelas duas correntes do leque e faço aqui um ponto baixo. Em seguida, subo três correntes e trabalho mais três pontos altos nas correntes desse leque. Então, aqui eu trabalhei nas correntes desse leque um ponto baixo, três correntes e mais três pontos altos. Então, em todas as correntes dos leques de base, nós vamos trabalhar esse grupo aqui de pontos. Completou aqui o terceiro ponto alto, vem nas correntes do próximo leque e aqui trabalha um ponto baixo e repete as três correntes e os três pontos altos. Completou aqui o terceiro ponto alto, vem nas correntes do próximo leque, prende um ponto baixo e sobe as três correntes e mais três pontos altos. Nós vamos trabalhar com esse padrão até encontrar o canto. Então, vou fazer o meu até no canto e venho. Trabalhei com o padrão que eu orientei e encontrei o canto. Então, nos quatro cantos, nós vamos trabalhar com o padrão que eu vou mostrar aqui. Depois de fazer esse último grupo sobre esse leque. Eu venho naqueles quatro pontos altos, pulo o primeiro e no segundo eu trabalho um ponto baixo. E aqui eu subo as três correntes e faço mais três pontos altos no mesmo local aqui do ponto baixo. Então, aqui olha, fiz o mesmo grupinho de pontos usando um único ponto alto de base. Agora eu pulo esses dois pontos, venho aqui naquelas três correntes e aqui eu faço um ponto baixo e trabalho um picô sobre esse ponto baixo. Então subo aqui três correntes, volto aqui no ponto baixo, passo a agulha por duas linhas do ponto baixo e prendo um ponto baixíssimo. Fez o picô, vem nas correntes e faz mais um ponto baixo. Fez esse ponto baixo na corrente, vem aqui no primeiro ponto alto desses próximos quatro e aqui trabalha um ponto baixo as três correntes e mais três pontos altos aqui no mesmo ponto de base Fez o grupo aqui de pontos sobre esse ponto alto agora pula um, dois e aqui. No último ponto desses quatro trabalha o ponto baixo, as três correntes e os três pontos altos Completou aqui o grupo de pontos agora vem nas correntes do próximo leque e prende aqui um ponto baixo e a partir daqui trabalha com o mesmo padrão que eu mostrei aqui nos leques então. Os quatro cantos da volta de número 15, serão trabalhados com o padrão que eu mostrei aqui. Bom, então é só isso para trabalhar a volta 15. Eu vou completar a minha e venho. Trabalhei todo o restante da volta 15 com o padrão que orientei. Depois de fazer aqui o meu último grupo, eu fecho essa volta com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que fiz para iniciar. Em seguida, Laço mais uma vez e corto a linha. E agora é só estender bem a peça, então a gente começa aqui do meio do tapete, vai estendendo para fora. Quando chegar aqui na beirada do tapete, então a gente apoia aqui a mão e vai puxando esses grupinhos de pontos que nós fizemos aqui na volta 15, para que o trabalho fique bem estendido e bem bonito no chão. Encerramos aqui mais uma peça. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, por gentileza, não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário e de compartilhar esse vídeo com outras pessoas. E, se quiser mais sugestões de passo a passo, estou deixando aqui do lado duas opções para você. É só clicar nas imagens que você é levado ao vídeo. E, se ainda não for inscrito em meu canal e quiser se inscrever, é só clicar aqui na minha foto. Muito obrigada pela sua companhia e até breve com mais uma videoaula.